Bom dia! Acabamos de acordar. Deixa eu limpar a luz dessa câmera que tá meio suja. Acabamos de acordar. O Gabriel tá tentando se enfiar embaixo da cama pra ver o gatinho. Gatinho. Ele fala gatinho. Gatinho. Ô, Gabriel. Que? O gatinho tá se escondendo de ti. Tu não tá percebendo isso? Tu tá ficando chato? Deixa ele em paz. Ele quer ficar brincando com o gatinho não gosta muito. Ficando com ele. Tu tá brincando com ele, mas tu não tá vendo que ele não quer brincar? Ele não tá afim de brincar agora. Coloca mais, tem muito pouquinho aí. Tá. Ei, obrigado. Deixa a mãe ajudar. Ah, sempre perguntam que ração que eu dou para os gatos. É, eu comprei essa daqui, ó, que é Monelo Cat. Mas normalmente eu compro Friskies. Eu comprei essa daqui, comprei um pacotinho pequeno porque tinha acabado. E a Friskies estava muito caro no mercado aqui perto de casa. Eu sei que nos mercados maiores, no Big, no Condor, no Jazz, a Friskies está bem mais barato, tipo metade do preço do que estava aqui perto de casa. Aqui perto de casa é tudo mais caro, não sei porquê. Terminamos de arrumar a cama e agora nós vamos lá tomar café, né, Gabriel? Dividi minha marmita com o Gabriel. E olha só quanto que deu no prato. Eu acho que essas porções da marmita enganam um pouco a gente. Acaba dando demais. Aí eu fiz um ovo porque como eu não como carne... Eu comi tudo. Eu comi tudo com batata. Comeu toda a batata? Sim. Come o ovinho agora. Oi, Bolotinha. Você vai me fazer companhia? Você vai me fazer companhia aqui, é? Consegui terminar de editar um vídeo. E o tempo tá virando. Tava um sol... Acho que não tá dando pra ver, né? Tava um sol tão lindo hoje de manhã. O céu tava azulzinho, azulzinho. Aí o Dan ainda falou, ah, eu vou ir cedo pro trabalho porque tá pra chover 11 horas. Ele vai de moto, né? Aí eu falei, capaz, mas o céu tá todo azul, capaz que vai chover. Ele, a previsão do tempo diz que vai chover. Aí ele saiu, daqui a pouco começou, tá? O tempo ficando feio, então eu acho que vai chover mesmo. Mas nem dá pra acreditar, porque o tempo tava tão bonito e nem tá tão calor assim pra chover. E Bolotinha. Daqui a pouco eu vou lá na casa da minha mãe buscar as crianças. Calor, né? A mãe já vai, a gente vai entrar lá. Parei aqui no mercado, a ração do Thor acabou, então eu vou ali comprar. Gabriel veio junto comigo, né, Gabriel? Dá oi. Oi. Dia de filho único. Gabriel tá vivendo um dia de filho único. Tá arrumado teu cabelo já, vamos? Então, gente, o que aconteceu? Fui lá na casa da minha mãe pra buscar as meninas, né? E o que aconteceu? Elas não quiseram vir, né, Gabriel? Elas estavam todas empolgadas lá, junto com a minha mãe, arrumando o quarto das visitas. Ó, dando geral nos quartos lá. E elas não imaginavam que era pra, que eu ia hoje lá buscar elas. Elas acharam que eu ia ficar lá até amanhã. Helena toda empolgada. Não levei a câmera, esqueci a câmera no carro, mas devia ter gravado. Que ela parecia uma mocinha, gente. Muito engraçada, toda independente, assim. Muito engraçada, assim, o comportamento da Helena. Tava bem engraçada. Daí... ela e a Rafaela arrumando lá os quartos. Nem queriam saber de vir pra casa, não. Queriam ficar lá. Aí o Gabriel... tu queria que a Mana viesse pra casa, Gabriel? Sim. Queria? Sim. Por que tu não ficou lá na avó? Porque não queria na avó. Abrindo meu coração aqui pra vocês. Porque... assim, tem coisas que a gente não posta, que eu não posto, que eu não acho legal postar, assim, né? É... o Gabriel, ele é uma criança muito engraçada, ele é um menino muito amoroso, muito carinhoso, mas ele também é muito teimoso, muito birrento, muito, muito, muito bravo. E ele dá muito trabalho, Gabriel. Ele é aquela criança assim que tu tem que ter 10 mil olhos em cima, tu vira as costas, daqui a pouco subir em cima de alguma coisa. É muito perigoso, muito bravo, muito assim, muito elétrico. Ao contrário da Helena, que ela já é tranquila, calminha, obediente. Então, eu tive uma conversa bem séria com o Gabriel, assim, conversei com ele, falei, Gabriel, você queria ficar lá na casa da avó junto com a Helena
com a Rafa, né? Mas você sabe por que você não vai ficar, né? Porque você não obedece, ele não obedece, gente. Ele é muito desobediente, eu falo baixinho pra ele não. É a personalidade dele, algo do gênio dele, assim, que tem que ser moldado, né? Tem que ser mudado. E ele tá vendo isso agora, isso tá servindo de lição pra ele, tá sendo uma lição, porque ele gostaria de estar lá junto com as meninas, mas ele não tá porque ele não obedece. Não obedece a mim, não obedece minha mãe, não obedece ninguém, assim. Tem que obedecer mamãe e papai, e vovó e vovô, né? Ser bem bonzinho, né, Gabriel? Chama o Thor pra dentro. Pra não... Vem pra dentro. Vem pra dentro, Thor, entra. Deixa eu fechar a porta aqui. Vai ficar aí dentro do Thor? Não pode abrir a porta aqui, hein? Pronto, agora o Thor pode sair. Thor, tu tava virando lixo, cara. Sai. Mas que coisa, né? Vamos? Ela fora com o Thor. Não, tá anoitecendo agora. Tava comentando com o Dan que a Helena tava muito diferente hoje. Ela tava toda mocinha e ela tava falante. A gente chegou lá, ela pegou uma lista telefônica e duas canetas. Aí pegou e deu pro Gabriel e falou: ó, Gabriel, pode riscar, né? Não assim, falando tão perfeitamente, ela pode riscar, mas só aqui, no chão não. E toda faladeira, e assim, parece que ela tava mais desenvolvida. Aí o Dan falou que leu uma matéria de síndrome do gêmeo, que às vezes um não se desenvolve porque ele fica meio que na sombra do outro, que quando se separa ele se desenvolve mais, uma coisa assim. Uma matéria que tu leu? Não sei, você que me mandou. Ah, eu que te mandei? Não lembro. Dá uma pesquisada aí. Porque é incrível, assim, como às vezes um dia ou um tempinho separar os dois, o desenvolvimento da Helena melhora. Parece que ela se desenvolve mais. Quando ela tá com o Gabriel, ela fica só na sombra do Gabriel, na sombra do Gabriel. E parece que estaciona um pouco. Não sei. O que foi? Eu tô com medo aqui do meu quarto. Tá com medo por quê? Porque tô com meus bonecos. Mas não tem boneca aqui. E a mãe tá aqui pertinho. Mas eu vou... Mas o pai tá me brincar de noite. Não tem palhaço, não tem boneca, não tem nada aqui, tá bom? Mamãe já orou, já abençoou. Deita aqui no travesseiro bem direitinho assim. Ai, esses brinquedos, né, Gabriel, aqui. Que eu tô sem. Deita aqui, ó, no travesseiro. Isso. Eu não tenho tempo. Deita assim. Não. Boa noite. Vai dormir, tá? Tchau. Até amanhã de manhã. Tchau. Se inscreva no canal, porque o bicho que existe hoje é bicho. Beijo. Tchau.